cima. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu... Hoje a gente está fazendo a nossa feira da Outlet de Oportunidades. É um dia de realizações para as empresas e do nosso trabalho também. Então, eu quero agradecer a todos que aqui estão, as empresas, as pessoas, os visitantes que estão fazendo esse evento acontecer. Eu só tenho gratidão por um momento como esse, que promove a economia de todas as empresas, fortalece as empresas, fortalece a economia local. Estamos na praça de eventos aqui na Praça Marcos Aurélio, Outlet de Oportunidades, em parceria com as empresas e através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo. A Prefeitura também nos apoiou em todos os segmentos e por isso eu digo a todos, muito obrigado por estarem aqui.